depois da apresentação do Cordeiro, eu queria pedir que todos permanecessem aqui na Praça do Soldado, onde será feito o toque de silêncio das vítimas de incêndio de trânsito, ok? Só podem ser manter a disposição de segurança aí. Muito em breve aí, daremos início aí à apresentação do Corpo de Bombeiros, ok? Queria agradecer demais aqui a realização desse evento, que é da Polícia Militar, da Polícia Civil, do Conselho Centro e do Corpo de Bombeiros aqui de Itajubá. Dentro em breve, então, daremos início à apresentação do Corpo de Bombeiros. Opa, tira! Tira da bandeira! Então, o que nós estamos vendo ali, ó, o que o Corpo de Bombeiros preserva na vítima, supostamente uma lesão na cervical. E vocês viram que na ânsia da emoção, se tiver uma lesão na cervical, essa vítima já está comprometida. Tá? Ela pode se tornar uma vítima tetraplégica e até mesmo paraplégica. Tá vendo? O capacete debaixo da cabeça da vítima. Se tiver uma lesão ali, ó, essa cidadã está totalmente comprometida. Ok? Então eles são tomados por emoção. Não analisaram, não verificaram a situação. Nem foi eu. É um caso que foi eu. São duas vítimas. E você precisa descrever toda a situação. Olha, é a vítima do local. Tá? Nós estamos demorando um pouquinho a mais, porque isso aqui é uma simulação e demonstração. Evidentemente, o local poderia estar muito pior do que isso aqui. Aí eles vão ser curiosos, e assim por diante. Tá? Mas nós não podemos ser tomados pela emoção. Se você for tomado pela emoção, a situação da vítima, com certeza, agravará. Esse é o atendimento do dia a dia. Tá? Esse é sempre que essa resposta para mim. Esse é primordial. Agora, cada situação é uma situação. Tem situação que eu vou ver.